Ai, gente, o Gui tá aqui, lindo. Gente. Foi lindo meu pedido de namoro. Aonde foi? Que foi pra... na praia. Foi em Maragogi. Maragogi? Nossa, apenas. E eu não estava desconfiando. Eu só desconfiei no dia. Porque todo mundo ficava assim. Porque, gente, é sério. Eu sou muito de boa, sabe? Quando a gente viaja, eu não costumo me arrumar. Juro. E aí as meninas, Thaís, se arruma hoje pra gente tirar umas fotos? Aí eu, ai, gente, não quero tirar foto aqui. Se arrumar pra ficar na praia? Aí eu falei assim, gente, sinto muito, mas eu não vou arrumar, não. Aí elas, não, amiga, por favor, arruma. Aí eu, gente, o que elas querem que eu arrume tanto hoje? Aí eu falei, tá bom, vou arrumar, né? Vai que... Mas você achou que era tirar pra então, namorar? Aí, tipo, essa movimentação eu comecei a desconfiar, tipo, na tarde do dia do pedido. Mas ainda eu não tinha desconfiado de nada. Tá, e como é que foi o envolvimento? Como é que foi? Então, gente, sério. Porque vocês são de edições diferentes, né? São. É, ele vocês... é do 20, eu sou do 21. É. Eu falo assim, como é engraçado as coisas, porque eu falei assim, não quero me envolver com ninguém, não vou me envolver. Aí eu fiquei com ele, aí eu falei assim, não, fiquei, mas pronto, não vamos ter nada, não vai dar em nada. Você só peguinha. Pois é, só que, gente, vai fluindo. É uma coisa assim, por isso que eu falo pra todo mundo. A gente tem, quando a gente conhece uma pessoa, a gente tem que ficar tranquila. Porque os caminhos vão se abrindo. Se tiver que ser, vai ser. É, sabe? Exato, não adianta ali ficar tentando, ficar ansiosa, ficar agoniada. Porque se for pra ser, vai fluindo. É real isso. E fluiu. E aí foi fluindo. Aí quando eu vi, gente, já tava conhecendo os pais. Já tava conhecendo... Já tava com gato, cachorro, papagaio. Já tão morando juntos, daqui a pouco. Não, você não tá morando juntos? Não. Mas, gente, que acha? É a fake news, vem aí. Vai, vem. Do nada. Tão morando juntos. Gente, não tão. É, mas... Quanto tempo que vocês ficaram pra ele te pedir em namoro? Então, a primeira vez que a gente ficou foi no Réveillon. Só que... Ah, eu tava lá. Sim, foi. A gente ficou, tipo, só que a gente ficou uma vez lá, pronto. Aí a gente ficou depois de novo, aí depois parava de ficar. E aí, entendeu? Tipo, ia voltar. Era um casinho. É. Aí, e aí, quando que você aí percebeu? Pegava outros também. Olha aqui, mas quando você percebeu que... Você falou... Então, tô apaixonada. No primeiro carnaval, eu no carnaval, né, agora. Mas no primeiro carnaval, a gente ia junto, né? Tipo, a galera ia junto. Aí, onde? Pra onde? Pro Rio. A gente foi pro Rio. Aí, a gente falou assim, e aí? Como vai ser? A gente vai estar junto? Pode pegar outras pessoas? Não pode? Pois aí, a gente grudou ali, sabe? Ali que a gente... Ficou mesmo, assim, junto. Foi ficaram o carnaval todo? É, a gente ficou o carnaval inteiro juntinhos. Ah. A gente evitava, assim, ficar no público, sabe? Sim. Porque eu sou assim, eu sou mais fechada, sabe? Eu nunca tive um namoro exposto. Então eu sempre gosto de ir com calma e depois, se tiver certeza, aí vai e as... Ah, tá certo. Só que a gente sempre aparecia junto, né? Tava todo mundo, ai... Que estranho, tá. Né? Sempre os dois juntos aqui jantando... Já tava na cara. Já tava na cara. Ah, mas vocês estão... Como é que tá? Tudo tá feliz? Sim, leve. Gente. Ah, eu gosto, sabe? Fazia uma... Assim, eu namorei antes do BBB, mas também foi pouco tempo. Tinha muito tempo, assim, que eu não namorava, sabe? E aí, mas você prefere namorar ou prefere... Eu prefiro namorar. Você é mais tranquila, então, assim, de boa. Mas você também, tipo, os dois... Mas eu curti muito a minha fase solteira. Sim. Foi bem legal, foi necessário. É bom. Uhum. É bom ter esses momentos também, né? E o que, que você mais gosta no Gui? Que depois a gente vai perguntar pra ele o que, que ele mais gosta. Eu já mostrei uma vez o quanto milhares de pessoas deixam dinheiro pelo meio do caminho porque não são pagas para assistir vídeos na internet, igual a mim que eu tô fazendo aqui agora. Há milhares de empresas no Brasil e no mundo que pagam pessoas comuns como eu e você para fazer isso aqui, ó, consumir conteúdos dentro de plataformas. E eu quero ensinar definitivamente isso para você. Se você quer aprender como fazer isso, clique no link da descrição do vídeo ou no comentário fixado abaixo que eu te mostro tudo. E aproveita que talvez essa seja a última vez que eu estou aparecendo aqui. Arthur